Gente, tudo bom com vocês? Desejo que esteja tudo bem, pessoal. Estou aqui nas minhas vaias, agora bem cedinho, 6 e pouco da manhã. Estou aqui lidando com as criações novamente, ó. Né? E teve gente que pediu aí, Marlene, mostra os frangos antes da dentro da baia antes de você fazer abate. E realmente, gente, eu estava fazendo abate ontem e vou fazer hoje novamente, tá? E os frangos estão aqui fechados, tá? Olha aqui. É, mas eu não vou abater todos esses que estão fechados, né? Eu vou, como nós costumamos falar aí, né? Vai ser, vou tirar os cabeceiras, né? Vou abater os maiores, né? Mas eu vou ver se eu abato bastante hoje, gente, porque eu preciso, porque eu tô com bastante encomenda, né? E vem vindo os feriados aí, tem os feriados aí do dia 21, se eu não me engano, lá pro final do mês, e eu já tenho encomenda já de frangos para esse feriado. Pessoas de longe já tá encomendando que vai estar vindo para esses lados aqui e quer frangos, ok? Então eu já vou fazendo abate, já vou deixando no jeito. É claro que até lá eu faço abate novamente, né, gente? Mas a gente já vai se prevenindo aí, né? Deixa eu virar aqui para mostrar para vocês como que estão os frangos. Abri com cuidado aqui, gente, que eles estão todos querendo sair, né? Eles querem se alimentar e como eu vou fazer abate, eu não posso alimentar eles, né? Olha aqui. Eles querem sair. Eu quero ver se eu começo a fazer abate agora bem cedinho, né? Como eu falei pra vocês, ó. Tem um pequenininho aqui. Mas eu vou selecionar aqui, né, gente? Ó, tem uns bem grandão. Então eu vou tá... Como eles entraram aqui pra dormir, eu já deixei fechado, né? Então eu vou tá selecionando aqui. Vou tá começando a fazer o abate já agora de manhã. Pra que o serviço rende bastante, gente. Porque tem que trabalhar, né? Tem que trabalhar. Ó, tem uns bem bonitos, ó. Tem uns frangos bem graúdos aí. Marlene, abate franga? Abate franga também, tá? Porque não tem como a gente deixar todas as frangas, gente, pra criar. Tá? Tem uns frangos bem grandes aí, ó. Mas é isso daí, então. Vamos ao trabalho, tá? Eu vou mostrar um pouco aí pra vocês, vamos ver o resultado aí à tarde, quantos frangos a gente conseguiu abater também, tá bom? Então vamos lá, né, gente? Tem que começar bem cedo, porque senão o trabalho não rende. Gente, eu já bati 6, tá? Vou pegar mais 2 aqui, vou mostrar pra vocês. Eu tô sozinha por enquanto, vamos ver se depois o Oswaldo vai poder me ajudar, né? Que ele tá na seringueira trabalhando, é cedinho, ó. O sol já tá batendo aqui dentro da baia, mas é 9 e pouco da manhã. Ok? Então vamos lá, a gente não pode parar, gente, porque se a gente começar a parar para fazer uma coisa ou outra, e às vezes até mesmo para estar filmando, né, acaba atrasando um pouco o trabalho aí. Mas deixa eu pegar mais 2 aqui, já bati uns grandes, uns médios, tá? Vou pegar mais 2 aqui para vocês verem. Eu não vou abater muito, gente, porque eu vou ver se eu abato 14 hoje, né? E eu tenho que soltar elas, né? Não pode demorar muito porque eu não vou abater tudo, então eu vou ter que soltar um pouco. E eles precisam de tomar água e se alimentar, né? Então vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Ó, é bem grandão, ó. Bem grandão, gente. Ah!
é isso aí, gente. Aí eu vou bater mais um pouco aqui e mostro mais um pouco pra vocês. Olha aqui, ó, gente. Já escaldei, tá? Estão bem bonitos os frangos, pessoal. Ali, se a gente for fazer o abate realmente, a gente abate quase tudo, né? Porque eu tenho que ter também de vários tamanhos, né? Vários tamanhos, vários preços, né? Eu gosto de fazer essa parte mais grossa aqui, gente, de luva. Parece que a gente faz com mais agilidade, né? Aí, ó, a água tava quase passando do ponto. Aí eu tô puxando aqui, já deu uma estragadinha aqui na água. Então a gente não pode deixar isso acontecer, ó. Aí tem que ter muito cuidado, gente, pra não acabar de estragar, ó. Né? Não sei se tá dando pra vocês ver, ó. Se a gente pegar tudo as penas e puxar de uma vez, aí é problema, né? A água não pode estar muito quente. Não tava muito quente, gente. Aqui é São Novo. Eu não deixo a água ferver. Eu já mostrei pra vocês como que a gente faz, né? Frango mais novo assim. É, a hora que a água tá começando a levantar aquelas bolinhas, é o ponto, né? Agora, quando já é galeto, galinha. Galeto que eu falo, gente, é quando o galo já tá cantando, o frango já tá cantando, já tá ali começando a galar as galinhas, né? Aí é que nós chamamos de galeto. Ele tá formando ainda pra galo, né? Porque antes de terminar de formar pra galo, eles já começam a galar as galinhas, né? E esse frango aqui, ó, como vocês viram, é um frango preto. Olha aqui, gente, a situação. A situação do menino, olha aí. Vai dar um pouco de trabalho aqui. Mas é assim, ó. Às vezes as pessoas falam, ah, mas dá muito trabalho, né? Realmente, gente. É bastante trabalho, bastante cuidado, né? Você investe, além do investimento material, tem um investimento, né? No seu tempo. Pra você estar ali cuidando, tratando, observando, né? Que as nossas aves, a gente tem que estar, além da gente estar ali tratando todos os dias, a gente tem que estar sempre em observação. Ver se ela está tudo bem, ver se está dando algum problema, né? Então é isso daí. Então tudo exige tempo, dedicação, né? Sem contar o investimento, né, gente? Que não é pouco, né? Olha aí, ó. A água não estava muito quente, mas acho que eu deixei um pouquinho a mais. Aí tá assim, querer estragar. Aí tem que despenar com todo cuidado. Esse outro aqui também, ó. Gente, olha o tamanho do frango, ó. Muito grande. Estão bem bonitos, pessoal. Tem uma remessa aqui bem bonita mesmo. Eu vou ver se depois eu mostro pesando pra vocês, verem mais ou menos o peso deles. Tá bom? Pesar alguns aí pra vocês verem os pesos. Tem sempre gente perguntando quanto que eu tô vendendo o quilo, né? Tem sempre gente perguntando, então eu vou tá pesando. Ver quanto que vai dar pra mim abater. E eu vou pesar aí pra vocês verem quantos quilos vai estar pesando os frangos. Terminei aqui, gente. Olha aqui, ó. Esse daqui deu bastante trabalho, ó. E deu uma machucadinha aqui, uma machucadinha aqui. Mas acontece, né? Quando é assim, às vezes eu deixo para cliente, né? Que já sabe que isso daí acontece, né? Bem grande. Vai dar um pouquinho de trabalho, porque ele era preto, gente. Por isso que eu falo para vocês que o frango preto é complicado para limpar, né? Tá? Mas a gente consegue, né? Esse aqui também tá muito bom, ó. Muito bonito, ó. Também deu uma estragadinha, ó. Eu escaldei e deixei um pouquinho dentro do balde. É por isso que ele ficou assim, gente. Não foi porque a água tava muito quente ou eu deixei muito tempo da água quente, não. Eu escaldei e deixei ele ali. Então, como os dois ficou dentro do balde no bafor, né? Aconteceu isso. Ó, terminei aqui, tá?
É, eu dei uma pausa no meio do dia, gente, porque eu recebi encomenda de queijo e tive que fazer queijo, né? E depois fazer um pouco mais de abate. Então eu tive que dar uma pausa. Falei para vocês que eu queria bater uns 14, mas eu abati só 8. Foi só 8 hoje, gente. Tá? E aqui tem os 4 que eu abati ontem, eu bati à tarde também e não pesei e nem pus preço, né? Então eu vou estar pesando eles agora, né? Que no caso aqui tem 12. Vou pesar e pôr o preço neles aqui agora. A gente para, pessoal, para poder cuidar das coisas, né? Cuidar dos pintinhos, soltar a galinha choca, pôr para alimentar. Então, tudo isso vai atrasando o serviço, né? Atrasando aquilo que a gente está fazendo. Mas faz parte, porque é o trabalho da gente, né? Olha, esse frango pesou 1,765 kg. Para você que pergunta aí a quanto que eu vendo o quilo, gente, olha lá, R$ 32 o quilo. O frango saiu por R$ 56,48. Tá bom? Mas tem uns menores aqui. Essa aqui é uma franga, tá? 1,490 kg. R$ 47,68, tá? Então tem de vários preços, pessoal. Esses daqui de ontem estavam maiores. Ó, 2,25 kg. Olha lá, R$ 64,80. Tá dando pra vocês verem? Tá pegando reflexo, né? Aí aqui fica melhor. Então é assim, gente. É tudo nesses preços aí, tá? Quando eu não peso, as pessoas perguntam: ah, mas quanto que você vende o quilo? Aí, ó, 1,415 kg. Olha lá, 45,28, tá? Então é tudo assim, gente, tá? 45, 48, mais de 50. Deixa eu pesar um outro aqui. Ó, 1,820 kg. Olha lá, R$ 58,24, né? Deixa eu ver um outro aqui. 1,705 kg. Tem pintinho piano aí, vocês estão ouvindo? 54 e 56. Os pintinhos estão na caixa de papelão, gente. É os pintinhos que nasceram. Eu coloquei os vídeos para vocês, eu já vendi eles. Já vendi e eu vou ter que sair. Aí eu vou entregar para a pessoa, né? Olha lá, 54 e 40. Então é tudo assim, gente, tá? E é isso daí. Vamos trabalhar. Eu vou terminar aqui agora de pesar. Já vou colocar os preços, né? Vou colocar os preços aqui nos frangos e colocar no freezer. Provavelmente amanhã eu abato mais um pouco, né? Porque hoje não abati o tanto que eu queria. Ok? Então é isso daí. Um grande abraço a todos vocês, pessoal. Vou etiquetar tudo aqui com o precinho, né? E acabar de cuidar aqui. Abraços a todos vocês.